E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa, porém eu tô bem chateado com uma coisa que aconteceu agora há pouco. Eu tô bem de boa porque, mano, eu tô achando muito engraçado o que aconteceu. E eu acho que, tipo assim, que o vizinho merecia mesmo essa ovada que vocês estão vendo aí no título, né? Eu coloquei que minha mãe deu uma ovada aí no meu vizinho e, mano, realmente minha mãe dessa vez acabou entrando no meio da discussão com o vizinho e se exaltou, mano. Ela pegou e jogou um ovo nele. Então, mano, eu tô de boa. Não tem como não tá de boa se hoje o vizinho, mano, levou uma ovada da minha mãe. E eu gravei tudo isso porque eu tava aqui em casa jogando um joguinho ali no meu computador, quando de repente o interfone tocou. E eu peguei, olhei aqui na câmera pelo celular e fui ver, mano, era o careca, era o vizinho. E aí eu desci pra conversar com ele, pedi também pra que gravassem pra mim, porque eu imaginei que poderia rolar alguma uma confusão. E foi aí que minha mãe acabou entrando no meio, mano. E a coisa ficou séria. Vocês têm que ver isso. Mas antes, vocês têm que deixar muito like nesse vídeo, ó. Sério, mano. Minha mãe deu uma ovada no vizinho, mano. Ela merece 100 mil likes nesse vídeo. 100 mil likes? Eu acho que sim. Então, ó, carimba o dedão no like aí. Manda os vídeos aí pra todos seus amigos. Estamos chegando em 13 milhões de inscritos. Vai ter novidade. Quem sabe, ó, a gente não vai trocar o carro aqui do canal. Então já se inscreve e deixa o sininho ativado. Você que ainda não é inscrito. Agora, mano, vamos voltar lá pra parte em que tudo aconteceu, que vocês vão entender certinho o que que rolou. Vamos pra meia hora atrás, vamos lá. Cara, já não aguento mais, velho. Toda vez, você volta aqui. Já o choquinho que você tomou da última vez não valeu a pena pra você ficar esperto? Quer relar aqui de novo? Quer relar aqui de novo? Eu dou um jeito. Você acha que tá certo se você fazer isso? Tá de brincadeira. Rela aqui, ó. Pega aqui, pega. Não, rela aqui. Fala pra mim. Rela aqui, ó. Tá com medo? Tá com medo? Fala pra mim que não foi de propósito. O quê? Entendeu o que você fez aqui? Tomar o choque? Claro! Foi pra você tomar um choque na sua cabeça, cara. Um choque de realidade, entendeu? Que você tá viajando, velho. Um choque de realidade. Você tá aí reclamando aí do... choque de realidade, quem tem que tomar é você, você volta, véio, aqui toda vez. É você, você não, entendeu? Tá entendendo o que você tá reclamou da mini moto, você reclamou da minha moto com escape original, reclamou do meu carro, agora tá aí reclamando entrar, aí do menino aí que nós vamos que vem aqui. Em vias de fato qualquer hora dessa, velho. Que vias de fato? Um negócio desse aqui, não. Ué, mas aqui é minha casa. Que é minha casa, da mesma forma que tem a cerca elétrica, pode ter o portão elétrico. Papo reto. Portão elétrico, aí, portão elétrico aí, não sei, ó, entendeu? Papo reto, vai falar. Então se não foi de proposta, a casa é velha, né? Então tá, beleza. E daí que você levou o choque? Você veio aqui pra quê? Pra gente resolver isso. Resolver o quê? É só, não, é só não vir aqui em casa. É só não vir aqui em casa. Se vir aqui em casa, eu vou armar outra pra você ainda, velho. Vou botar um balde de tinta pra cair na sua cabeça, alguma coisa eu vou fazer. Mas você gente, ficar aqui? A gente meu é de Deus família. Do céu, mano. Que se a gente fosse da mesma laia tua, eu já tinha aprontado pra você. Tá de brincadeira comigo, ó. Você já parou pra pensar de nisso? Boa mesmo, de já boa tinha mesmo. Apontado, já tinha apontado com você. Ó, de boa mesmo, entendeu? Ó. 1h48 da tarde. Os barulhos continuam. Meu sobrinho tá falando pra mim que você quem tá que é seu sobrinho? Um monte de quem coisa que é seu sobrinho? Não interessa quem é meu sobrinho. Interessa quem é meu sobrinho. Vai tomar. Quer que eu ligo? Interessa. Vou ligar. Não, rapaz. Vai relar aí. Vai de choque o caralho. É, rapaz. Você merece tomar um choquezinho na caraguinha. Pra ver se, quem sabe, não levanta o cabelo. Vamos resolver isso aí. Vamos resolver isso aí. Ó, e agora não tem mais conversa. Realmente. Não tem advogado, não tem nada. Você sabe como que vai ter que resolver? Vai resolver como? Você pegar o beco daqui. Vazada aqui. Vazada a vizinhança. É. E eu vou começar a vir com mais gente aqui, com mais gente. Vai trazer gente. Agora o negócio vai ser abaixo-assinado. Abaixo-assinado, tá. Abaixo-assinado. E você vai chamar quem aqui? Porque só você reclama. Não, aí você vê no abaixo-assinado, chama o teu advogado, ainda vai parar tudo lá no fora. Tá aparecendo aí o Batutinha. Só você reclama, ó. Vai parar no fórum. Quer chamar o advogado? Eu chamo o advogado. Eu chamo quem você quiser. Tem aqui o número do meu advogado aqui, ó. Quem você quiser. Quem tem que chamar é nós. Ó, aqui, ó, meu advogado aqui. Quer falar com ele? Quer falar com ele? Esse é cara de pau. Quer falar com ele? Quer falar com ele? Quem tem que chamar é nós, rapaz. Se quiser falar com o meu advogado, você pode falar com o meu advogado, entendeu? Você tá aí, você vem aqui, arruma encrenca. E agora, só porque você levou um choque aqui, você tá aí resmungando, velho. Tem que parar com isso, pô. Só por causa que você veio aqui, você veio na minha casa. Eu coloquei o choque ali pra você ficar esperto mesmo, velho. Pelo jeito isso é ficou, crime, né? Rapaz. Isso é crime. Crime o quê? O choque tá aqui no meu portão, amigo. Isso é crime. O choque tá aqui no meu portão, entendeu? Não tá em nenhum outro lugar, não. Você veio aqui, você encostou a mão porque você quis, velho. Parafuso tudo solto. Encostou cabeça, a mão aqui né? porque você quis, velho. Você encostou a mão aqui porque cabeça. Você quis, velho. O que tá acontecendo aí, velho? Ah, é o vizinho, mãe. De novo, brigando. De novo? De novo. O que aconteceu?
acontece? Você vem infernizar a vida do meu filho direto aqui em casa? O que está acontecendo? Vem aqui ficar interfonando aí. Sim, eu ensinei meu filho sempre ser educado com as pessoas. Se você tiver algum problema com ele, você que resolva na justiça. Não tem que ficar infernizando o portão aqui, a casa do meu filho, tirando a nossa família tudo sério. Deixa eu explicar uma coisa para a senhora, com todo respeito. Qual é o nome da senhora? Ele vem aqui, mano. Ele não tem lógico o que ele fala. Ele reclama de umas coisas. Ele reclama de umas coisas. O problema é o seguinte, eu não sei se a senhora está sabendo da situação que está acontecendo, mas em relação ao teu filho e o desrespeito dele com nós aqui. Mas por que só você que reclama? Não, mas eu já saí aqui, ó, no sacolão, eu vou aqui direto no sacolão procurar buscar verdura, ninguém reclama. Eu falei, vocês têm alguma coisa contra meu filho? Mas ninguém fala nada. Não, vizinha aqui nunca falou nada, é só você que fala. O pessoal respeita a senhora, né, dona Lídia? Ninguém vai falar. Não, mas... Eu faço óleo de perol e vem falar com ele. Mas se eu fizesse, mas se incomodasse, ele ia falar. Deboche, ninguém vai falar pra senhora, né? Nossa, né? É muito desagradável. Não, mas toda vez você vem aqui, velho. Isso é serviço de moleque, eu nunca gostei. Toda vez você vem aqui, toda vez você vem aqui, velho. Não, foi pouco ainda, você merece mais. Tá entrando aqui dentro, ó. Tá entrando aqui, tem que levar um choque mesmo. Se você tem alguma coisa contra meu filho, vai na justiça. Não, mas é esse o caminho. Chama a polícia, vai qualquer coisa. É esse o caminho que nós vamos tomar com ele. Então toma. Se a gente for fazer o jogo dele, vai dar merda. Então vai lá, então vamos ter que tomar o caminho da justiça. Não, então, você tá demorando. Você fica infernizando a vida de todo mundo aqui, mas... Ele que inferniza a gente todo dia. Inferniza com o quê, meu amigo? Mas é só você que reclama. Não, mas é eu que venho aqui reclamar. Arruma cinco vizinhos. Vou trazer todo mundo da vizinhança aqui pra resolver isso aí. Arruma cinco vizinhos aqui pra fazer esse quebra-galho que você tá fazendo aqui. Dona Lídia. Eu respeito a senhora. Arruma então. Eu nunca vi vizinho, nem o seu filho não respeita a gente. Não, o seu filho não respeita. Você já quer então? Porque você tá só reclamando. Hoje ele não pôs choque, não. É a casa que tá tem que vendo. Pôr choque, tem que pôr tudo. Tem que pôr, porque... Você ficar infernizando aqui. Não, não é choque, é a casa que tá vendo. Vindo aqui, porque... A casa tá vendo, você acabou com a casa. Agora tem que entregar a casa e vazar daqui. Pega o beco, some da vizinhança. É isso aí mesmo. Não, mas você vem aqui pra ficar falando isso aí com nós. Ué, mas isso é pra retrucar as coisas que gente, você fala. Cara, vai embora você, velho. Vai embora. Vai embora daqui, velho. Vai embora, vai embora. Vai pra sua casa lá, entendeu? Não vai resolver nada. Se você quiser, mas não venha atormentar a minha vida do meu filho. Que você tá atormentando a dele, você tá atormentando a minha. Me perdoa, dona Lídia. Você tá infernizando a senhora. Mas o problema é com ele. Vai pra sua casa, vai. Não, o problema é com ele. Vai pra sua casa, vai. Espera um pouco. O problema é com ele. Aí agora nós vamos ver com gente adulta, dona Lídia e tal. Mas com você não. Você é um moleque. Que isso? Ué. É verdade, ué. Você vem aqui, você fica interforando, reclamando. Você só sabe vir reclamar, velho. Reclama pra caramba, pô. Reclama. O que tem de tão de errado? Faz um teste, seu. Faz um teste. Fica um dia sem encher meu saco. Um dia sem encher o saco. Um dia sem encher meu saco. Um dia sem encher o saco. Eu tô aqui na paz, ó. Vou fechar aqui, beleza? Vou fechar aqui porque no. A casa é tua, é qual que você quiser. Já cancelou aí sua reclamação? Não, ué, vou fazer o quê? Beleza. Agora, aí nós vamos tomar porque é o que você tá reclamando, você não tá, vamos dar um fim. Você pega, vai lá, faz o que minha mãe falou, entendeu? Você pega, vai lá, vai na delegacia, nos negócios. Você quer um banho de água? Você quer um banho de água? Mas agora ele não volta, mano. E aí? Volta aqui. Vamos resolver. Ah, o banho de água dói. Bate farinha, hein? Pode vir cá reclamar mais. Bate com meu farinha filho, isso aí, hein? Ué, mas você tá aqui puxando a encrenca, amigão. Você tem que encarar, entendeu? Vem, seu resolver encarar. Isso aí, hein? Aí. Nossa senhora. Bate farinha. Sua carinha. Ô, dona Lídia. Um louco, mas jogou um ovo. Vem cá. Vazou, né? Volta aqui. Olha lá, vazou. Nossa, mãe, você jogou um ovo nele. Nossa, mas eu peguei uns 5 pra jogar. Eu peguei 5. O que você queria fazer? Mãe, que cara descarado. Para. Nossa, ele vazou, velho. Gente. Ele vazou. Caramba, de que ele foi, mano? Meu Deus do céu. Que chato, ele tem uma coisa contra você. Ele pega tudo, né? Vai na justiça, gente. Pra isso que a gente tem advogado, tem tudo. Procura o direito dele. Você jogou um ovo nele, mãe. Você é louca da cabeça mesmo. Eu tinha que jogar mais 4 Olha só, mãe. Gente, que cara chato, mãe. Eu fiquei tremendo, mas que raiva que me deu. Minha mãe é louca. Minha mãe é doida, mano. Mãe do céu. Nossa. Fechou aqui esse bagulho? Não fechou não, hein? Mãe do céu. Minha mãe é doida, mano. Deixa aí nos comentários pra mim, galera. Filhão de vocês, porque, mano... Mãe, isso é um ovo, velho. Como que você me arrumou um ovo pra jogar nele? Eu podia ter ficado mais, né, galera? Fala sério. É, eu acho que talvez poderia... Ai, é, chato. Mas um já tá bom, né, mãe? Já quebrou tudo ali. Vazou, eu podia ter
Mano, muito diferente a coisa. Galera do céu, minha mãe é doida, mano. E com certeza ele vai voltar aqui, tá, mãe? Porque você jogou um ovo nele. E esse cara aí, mano, ele é brabo, tá ligado? Vocês viram o jeito que ele vem aqui, ele fala? Você viu, né? Que ele é bem arrogante, o bicho é chato. Chato, isso. Chato, legal, chato, né? Chato, chato, chato. Aí eu fiquei tremendo, Mike, agora. Eu vi mesmo que você ficou meio brava, mas não pode ficar brava. Não adianta ficar brava, não, mãe. Não adianta ficar brava, não. Mexeu com você, mexeu comigo. Não adianta ficar brava, não. Quem é mãe aí sabe que é uma pessoa que vem atormentada. Não precisa ficar brava, senão, coitado, tu jogou um ovo. Mano, ela jogou um ovo nele, velho. Ela é doida, mano. Ela é doida. Louca da cabeça mesmo. Bom, rapaziada, vou fazer o seguinte. Eu vou terminar esse vídeo aqui. Eu comecei a gravar esse vídeo por precaução, porque do nada ele interfonou aqui. Eu vi que era ele. Eu falei, mano, ele vai falar na minha orelha. Então a gente foi, colocou a câmera e vocês viram aí o que que aconteceu, né? O cara, mano, passou dos limites. E minha mãe passou também, né? Que lançou da ovada nele. Comenta aí, vocês acham que a ovada foi merecida ou não? Bom, me ajuda aí, ó, comprando uma camiseta, um boné do canal. Vai estar aqui meu site no primeiro link da descrição desse vídeo. Por hoje é só. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui! Meu!